2017 foi o ano mais trágico de Portugal no combate aos incêndios. As chamas fizeram mais de 100 mortos e destruíram 442 milhares de hectares de floresta e povoamentos. O drama marcou também um antes e depois na capacidade de resposta da União Europeia. 2 anos mais tarde, o Comissário Europeu para a Ajuda Humanitária e Gestão de Crises, o cipriota Christos Stylianides, admitiu que Bruxelas falhou no apoio ao país. Infelizmente, não prestámos a devida assistência aos portugueses e, claro, tivemos mais de 100 vítimas, como se devem lembrar. Esta dolorosa experiência foi, para nós, uma situação chocante. E penso que isso foi como uma rampa de lançamento para insistirmos e atualizarmos a estrutura da resposta anterior. Da tragédia nasceu a estratégia comunitária Rescue, que para 2019 e 2020 conta com um orçamento de 200 milhões de euros e funciona como uma rede de segurança extra para situações de catástrofe. O mecanismo inclui ainda uma frota inicial composta por 7 aviões e 6 helicópteros, mas a própria Comissão Europeia reconhece que é preciso aumentar a capacidade de resposta para o futuro.